Relacionamento interpessoal, em especial relacionamento com mãe. Esse é o tema do nosso episódio de hoje. Eu vou te dar três dicas embasadas pela psicologia positiva que vão te ajudar a ter um relacionamento dentro da sua família muito mais feliz. Vem comigo que eu vou te contar! <laughs> Uau! Seja bem vindo a mais um episódio para o seu desenvolvimento e hoje, nessa semana tão especial, nós vamos falar sobre relacionamento com mãe. Para começar aqui logo de cara, eu já quero dizer, mãe, eu te amo profundamente. Eu te admiro. Você é uma, sabe, inspiração para minha vida e eu sou muito grata por tudo que você fez e faz por mim e também pelos meus irmãos. Beijo. Eu te amo. Enfim, mensagem dada que eu quero te dizer que quando a gente fala em relacionamento materno, é um dos relacionamentos mais importantes para a construção do ser humano. Mas muitas vezes também é um dos relacionamentos mais conflituosos. E a psicologia positiva tem vários estudos para você melhorar os seus relacionamentos. E, óbvio, você pode usá-los. Com a sua mãe. E a primeira estratégia que eu quero compartilhar com você é a estratégia do agradecimento. Todas as vezes que você diz obrigada, obrigado para outra pessoa, todas as vezes que você demonstra gratidão e óbvio que você sente essa gratidão dentro de você, isso eleva o seu nível de felicidade e isso aproxima a sua relação. Então eu pergunto para você, qual foi a última vez que você olhou bem no olho da sua mãe e disse, mãe, Obrigada, mãe. Obrigado por tudo que você já fez por mim. Mesmo que você tenha pensado aí agora, Gi, minha mãe deveria ter feito muito mais. Mesmo que você tenha pensado isso, eu te desafio a agradecer, porque a gratidão. Mesmo que aquilo não seja o ideal para você, ainda assim vai te fazer mais feliz. Estratégia número 2: elogie. Elogie verdadeiramente a pessoa que você ama. Elogie verdadeiramente, sabe assim, do fundo do seu coração. Mas não é aquele elogio assim, nossa, como você está bonita hoje. Quer dizer que assim, não é bonita, só está bonita. Não. Diga, mãe, você é uma pessoa incrível, você é uma pessoa amável, você é uma pessoa carinhosa. Pega aquilo que a sua mãe verdadeiramente é e diga para ela, mas diga literalmente com a palavra: é. Mãe, você é. Eu tenho certeza que isso vai fazer a sua mãe se sentir muito feliz e ainda vai te aproximar, deixar assim, sabe, aquele relacionamento mais aconchegante. Estratégia número 3. A estratégia número 3 é uma estratégia um pouco diferente. Qual é essa estratégia? É a estratégia de você colocar limites. E eu vou falar pra você também, porque além de eu ser filha, eu também sou mãe. E muitas vezes a mãe, ela quer estar muito perto, ela quer estar muito próxima. E você pode colocar limites no relacionamento com a sua mãe, mas sempre de forma assertiva. Quando a gente fala em relacionamento, em comunicação interpessoal, nós temos três tipos de comunicação. Um é a comunicação assertiva, aquela que você fala o que você pensa, o que você sente mas fala respeitando a outra pessoa. Dois, a comunicação passiva. Você não fala o que você pensa, o que você sente, você guarda, você engole sapo por medo de machucar outra pessoa, por medo de deixá-la chateada. A comunicação passiva, no fundo, no fundo, faz muito mal para quem engole e mal para a relação. E o terceiro tipo é a comunicação agressiva. Nesse tipo de comunicação, a pessoa fala o que quer do jeito que dá na telha, e isso afasta o relacionamento a longo prazo. Quem tem a comunicação agressiva acaba se sentindo sozinho. E a solidão gera um sentimento que é pior do que a própria solidão, que é o sentimento do desamparo. É você não ter ninguém ao seu redor, é você não ter com quem contar em nenhum momento. E com certeza, desamparo leva a. Depressão. Então, dos três tipos de comunicação, qual é a comunicação que você decide ter a partir de hoje? Vai ser fácil? Uh, um passo de mágica? Não. É um exercício diário. Inclusive, ó, aqui nesse canal tem um monte de conteúdo para te ajudar. No seu desenvolvimento, a ter essa comunicação assertiva, a ter relacionamentos muito, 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 muito melhores. Se por acaso é a sua primeira vez aqui, se inscreva, se inscreveu, clica no sininho, porque daí o próprio YouTube te avisa que tem vídeo novo no ar. E para eu poder fechar esse vídeo com chave de ouro, eu quero chegar aqui bem pertinho de você e te dizer que mãe é uma figura muito especial na nossa vida. Não deixe para amanhã o amor que você pode demonstrar. Hoje, então bora demonstrar o seu amor. Beijos. Se você é mãe, parabéns pelo seu dia. Parabéns, é um dom maravilhoso de Deus poder ser mãe. Eu sou muito feliz por isso e quer saber? Viva hoje a sua melhor versão enquanto mãe, enquanto filho. Beijos e eu te vejo no próximo episódio. Tchau.